canal tem sim uma pegada mais séria e por isso eu não vou falar oi oi seus putos. Bom, acabei de dizer oi oi seus putos. Duas vezes, inclusive, né? Eu não consigo ser séria, mesmo que eu tente. Mas a ideia é nobre e eu senti necessidade de trazer esse vídeo pra vocês antes mesmo de liberar ideias de looks minimalistas. E sabe por que eu fiz isso? Porque eu tenho certeza que os looks que eu iria liberar aqui, eles iriam ser copiados por vocês. E muitas vezes esse copiados por vocês faria... Nossa, meu cacto morreu. Vou dar água pra ele, peraí, gente. Gente, é por isso que eu não posso ser esse tipo de pessoa que tem planta em casa. Porque eu esqueço de comer. Eu esqueço de comer. Imagina de dar água pra planta. Eu tô me sentindo muito mal aqui agora. E, gente, eu levo muito a sério todo tipo de influência que eu posso trazer pra vocês. Então esse aqui vai ser um vídeo que vai ser mais ou menos um guia pra vocês de algumas coisas pra se pensar e se perguntar, se questionar mesmo antes de comprar alguma coisa nova. A minha história dentro do Lost Summers e do minimalismo, ela começou no ano passado, quando eu entrei pra faculdade de moda. Então lá no começo do semestre, minha professora de fundamentos da moda apresentou pra gente um vídeo do Lost Summers feito pela Box 1824. Eu vou deixar o link desse vídeo aqui no box de informações e eu super indico vocês assistirem. É engraçado porque esse é um daqueles vídeos que divide a sua vida em dois momentos, o antes e o depois. E desde que eu assisti ele, eu nunca mais fui a mesma pessoa. Inclusive, vocês vão ver que muitas das influências desse vídeo vão sim estar presentes aqui no canal, porque eu me sinto como um meio de comunicação que vai repassar a ideia da Box 1824 pra vocês. Inclusive, eu tento sempre me preparar o máximo possível pra falar desses assuntos aqui no canal. Então, nessa semana, eu até participei de uma palestra com o Eduardo Bis, que trabalha no Ponto Eletrônico, que é uma empresa da Box 1824. E a palestra dele foi especificamente sobre Lost Summers. Inclusive, eu troquei uma ideia com ele e alguns dos dados que eu vou apresentar nesse vídeo aqui são informações que eu adquiri lá do Eduardo mesmo. Então chega de papo e vamos direto pro assunto desse vídeo, porque eu quero mostrar algumas realidades pra vocês e ensinar alguns questionamentos muito importantes. A gente vive num mundo de marketing e a gente é sim muito influenciado por coisas que a gente nem imagina. Por exemplo, você andando pelo shopping, já reparou que o chão do shopping é super liso? Eu nunca tinha parado pra pensar nisso e, na verdade, foi uma professora minha da faculdade que falou, né, que o chão do shopping liso é um lance de marketing que faz você andar mais lentamente e prestar mais atenção nas lojas. Mudou completamente minha vida, porque depois eu me senti tipo, pô, shopping não tem janela, gente. Por quê? Porque não quer que você tenha noção do tempo que você gasta lá dentro. Quer fazer você esquecer da sua vida lá fora, de todos os seus problemas e ficar imerso naquele ambiente ali. Por isso também que não tem relógio. Você nunca vai achar um relógio em um shopping. Fora isso, toda a iluminação das lojas é pensada especificamente para fazer com que você se sinta num ambiente agradável. Isso inclui os provadores, os espelhos de provadores que muitas vezes fazem você ter uma ilusão que você é mais alta, mais magra. Toda aquela coisa que forma aquele estereótipo de pessoa perfeita, sabe? Eu falei tudo isso do shopping porque a gente é realmente influenciado a comprar cada vez mais e cada vez mais coisas que a gente não precisa. Então eu liberando um vídeo de dicas de looks, eu estaria influenciando a se vestir dessa forma. E eu não quero isso. Eu quero que vocês se inspirem e utilizem aquilo que vocês já têm, porque o minimalismo e o Lost Summers é sobre isso. Então agora eu vou dizer pra vocês 6 perguntas bem simples e bem práticas pra vocês fazer antes de comprar qualquer peça. Qualquer peça, qualquer coisa. Pode ser uma bolsa, pode ser um sapato, pode ser um eletrodoméstico, um celular. Você realmente precisa disso? Você pode pagar por isso? Você tem grana suficiente para gastar com isso mesmo? Você não tá tentando ser incluído em um grupo social ou se autoafirmar na frente da sociedade, né? Você não tá tentando pertencer ao grupo das garotas Tumblr, você não tá querendo ser uma topzinha do Instagram, alguma coisa do tipo, né? Não, é a sua personalidade, é você ali mesmo e por isso que você quer aquela peça? Você sabe a origem desse produto e sabe pra onde ele vai depois que você consumi-lo? Você tem certeza que não tá sendo influenciado pelo marketing pra querer essa coisa? Então, gente, tá aí o iPhone 7 como exemplo, né? Será que não é só o marketing que tá querendo fazer com que você queira esse produto? E
E a sexta e última pergunta é: você acha que de alguma forma essa compra prejudica o planeta? Gente, vocês têm noção de que 1/4 de todos os mamíferos existentes na Terra estarão extintos em 30 anos? Que ao final deste século, mais da metade das espécies que vivem na Terra estarão extintas. Sabe o que mais? Inclusive, que eu já falei lá no blog, nesse ano, no dia 8 de agosto, foi o dia da sobrecarga da Terra. E essa data marcou o dia em que a gente consumiu todos os recursos naturais disponíveis para esse ano. Tudo que a gente consumir desde o dia 8 de agosto até o final do ano não vai mais ser reposto. E sabe o que isso nos diz? Que em 2050 a gente vai precisar de 2 terras para poder viver gastando as mesmas coisas que a gente gasta hoje. Mas a gente sempre tem que começar por um lugar, e que seja pela moda mesmo, não tem problema. Vamos começar consumindo menos roupas para então avançar a partir disso e consumir menos de outros produtos também. Em grande maioria, as mudanças saem de pontos pequenos para pontos maiores, mas o que importa mesmo é começar. Eu espero que esse vídeo de hoje tenha sido bem esclarecedor pra vocês. Realmente, procurem o vídeo da Box 1824, que vai explicar um pouco mais sobre por que a gente chegou nesse ponto. É muito informativo, é um vídeo incrível. E é sério, gente, eu espero que eu possa ter conscientizado e ter trazido uma ideia um pouco diferente pra vocês aqui no canal. Eu não quero ser uma blogueira que diz os produtos que passa no cabelo, que diz a maquiagem que usa, que diz a roupa que usa, e não muda a vida de vocês de uma certa maneira. Seja pra fazer vocês darem uma risada, ou seja pra fazer vocês se sentirem seres humanos mais conscientes e melhores. É pra isso que eu tô aqui, e é pra isso que eu abri um canal no YouTube e tenho um blog. Então, por favor, vamos todos juntos, né, fazer alguma coisa pro planeta melhorar e pras pessoas melhorarem. E acho que isso deixa a gente muito mais unido. Então, o vídeo de hoje é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. E eu não vou pedir pra se inscrever no canal, eu não vou pedir pra deixar um comentário, eu não vou pedir nada. Vocês passam aquilo que vocês acham que eu mereço, tá bom? Então, um beijo, ótima semana e até mais. Tchau!